O mês de outubro chegou e esse mês nos traz boas lembranças. Lembranças de mulheres vitoriosas, que têm vencido lutas na sua saúde contra o câncer de mama. E mais do que isso, tem nos lembrado que todo mês de outubro e todo dia é tempo de batalha e tempo de luta. Na Assembleia Legislativa eu tive o prazer de ser a autora da Lei do Outubro Rosa, que inclui o mês de outubro no calendário do Estado como mês de prevenção ao câncer de mama e promoção da saúde da mulher. Neste dia 1º de outubro de 2015, eu gostaria de deixar registrado, está protocolado nesta casa, um projeto de lei como mês dedicado às ações de prevenção ao câncer de mama no Rio Grande do Sul. Foi sancionada pelo governador do estado no ano passado e hoje o Outubro Rosa não é só um movimento, mas sim também é reconhecido no estado do Rio Grande do Sul como uma lei estadual. É bom lembrarmos que durante esses anos várias atividades foram realizadas na Assembleia Legislativa. Audiências públicas para tratarmos da liberação de medicações que antes eram liberadas somente para quem tinha um plano de saúde, um convênio. Hoje são liberadas também pelo SUS. Uma luta que se deu em todo o Brasil, onde o FEMAMA, o IMAMA e todas as outras ONGs relacionadas, fundações relacionadas a essa luta, se uniram em prol das mulheres que sofrem com o câncer de mama. Outra luta grande pela notificação compulsória do câncer, que ainda é uma luta em andamento. Por isso nós precisamos estar fortalecidas, cuidando umas das outras. Outubro Rosa também despertou dentro da Assembleia Legislativa e pelo Rio Grande do Sul afora um lindo projeto, Tampinha Legal, onde nós nos reunimos para arrecadar tampinhas plásticas para tornar e reverter essas tampinhas em valor, em dinheiro, para ajudarmos o IMAMA. Nós conseguimos nesse período arrecadar mais de 12 mil reais. E nessa luta nós continuamos agora com a Frente sobre o Câncer na Mulher. Uma frente parlamentar dentro da Assembleia Legislativa que constitui um fórum de trabalho, de discussão e de troca de experiência entre os municípios na questão do atendimento à saúde da mulher. Vamos continuar firmes nessa luta. Vamos avançar. Nós temos muito o que fazer e juntas nós conseguiremos. Ah, e não esquece que novembro vem aí. E novembro azul também é uma lei da nossa autoria. E você, mulher, sabe disso. Nós cuidamos da nossa saúde e também cuidamos da saúde dos homens.